Rapidinho, estamos chegando. Colômbia. Estamos chegando, é vídeo, rapaz. Rapidinho, estamos chegando. Colômbia. Estamos chegando, é vídeo, rapaz. Rapidinho, estamos chegando. Colômbia. Estamos chegando, é vídeo, rapaz. Rapidinho, estamos chegando. Colômbia. Estamos chegando, é vídeo, rapaz. Rapidinho, estamos chegando. Colômbia. Estamos chegando, é vídeo, rapaz. Rapidinho, estamos chegando. Colômbia. Estamos chegando, é vídeo, rapaz.